três especiais de Morretes. São as curtinhas, 5 km, são uma característica que elas são extremamente rápidas, com alguns pontos que você corta o carro inteiro para fora da estrada, é muito divertido, mas não é exatamente adequada para o nosso carro, porque é uma velocidade média dela é muito alta. Mas a gente venceu as três passadas, conseguimos evoluir, melhoramos em quase 6 segundos o nosso melhor tempo do ano passado, ou seja, o carro melhorou, a gente está melhor. O carro está perfeito, a navegação está boa, agora é seguir nessa tocada aí, que tem mais um monte de rally pela frente ainda. Veio bem, mas com talvez um pouco de cautela demais. O Ricardo ganhou da gente por acho que 1-2 segundos. Final da especial, perdemos a direção hidráulica. Aí complicou um pouco. Aí eu tive que fazer a 2 e a 3, a segunda e a terceira passada sem direção hidráulica. Na segunda passada eu fui muito conservador, acabei tomando 10 segundos para ele. Largamos para a terceira passada na Tonina, ele 6 décimos na nossa frente no acumulado. Tentei vir o mais rápido que deu, mesmo sem direção. Consegui melhorar meu tempo da primeira passada em 1 segundo, mas ele deve ter feito mais baixo, com certeza. Eu não sei ainda quanto ele está na frente, mas agora tem 45 minutos de apoio, dá para resolver o problema da hidráulica e voltar firme na São João Antônio. Minha opinião, esse sentido é mais divertido, é um pouquinho mais lento do que no outro sentido, mas é mais divertido nesse sentido São João Antonina. É uma briga bem interessante com o Ricardinho e com o Giovanni. A gente veio se revezando, eu ganhei 2 passadas, agora eles ganharam por 3 décimos e andando muito rápido mesmo. Eles estão de parabéns, porque eu vim andando, tanto que eu piorei o meu tempo na terceira passada, 6 décimos, e não tem mais de onde tirar. Muito legal a briga, eles estão de parabéns, eu estou bem contente. Agora é preparar aí, dar uma concentrada e subir a graciosa.
Rally de Morretes, mais uma vez sensacional, duríssimo, das 8 da manhã, agora deve ser 9, 10 horas, especiais, duras, duas subidas da Graciosa. Tô feliz, venci pela segunda vez consecutiva o Rally de Morretes. Hoje de manhã nós éramos quinto no campeonato, com a vitória de hoje, a vitória no Power Stage, assumimos a vice-liderança, serviço em cima do atrás do Ulisses, não é de mérito nenhum. Venci três provas, ele venceu três provas, foi um campeonato que se eu não tivesse batido, teria sido mais disputado. Estou bem contente, organização, prefeitura, os promotores, as autoridades, todo mundo de parabéns, o Rally saiu na perfeição.